Desses movimentos de transição da arte figurativa para a arte abstrata, geralmente a gente começa falando de dois que são considerados quase que continuações do cubismo. Estou falando aqui do chamado orfismo e vorticismo. O orfismo, ele vai ter sua origem na França, diretamente influenciado pelo Pablo Picasso, e o vorticismo vai ser uma expressão também na sequência, que vai aparecer principalmente na Inglaterra. Inclusive, o vorticismo é considerado o primeiro movimento de arte moderna exclusivamente inglês. Bom, o fato é que todos os dois eles possuem muitas semelhanças, né, principalmente nas suas influências, mas também possuem características diferenciadas. Para a gente começar a falar desses movimentos, vamos focar nos nomes. No primeiro aí, o orfismo, ele tem esse nome em referência ao personagem mitológico Orfeu, que, segundo a mitologia, encantava os deuses com o seu canto lírico. Esse nome veio a partir de uma exposição da Section d'Or de 1912, em Paris, onde uma nova geração de artistas, acompanhados ali dos cubistas, apresentaram uma arte que o Guilherme Apollinaire, que eu já comentei aqui com vocês, o poeta e escritor francês, grande defensor das vanguardas, amigo do Picasso, um grande entusiasta do cubismo e um grande crítico da arte tradicional, ele, em seus textos, fez, analisando essas novas obras de arte, chamou esse pessoal de cubismo órfico, né, com a referência ao Orfeu. De cubismo órfico acabou ficando orfismo, porque não é necessariamente uma continuação do cubismo, apesar de que a influência é inegável. É uma arte mais leve, mais colorida, mais lírica e bem menos sóbria, principalmente do que o cubismo analítico que a gente viu na aula passada, que era mais ou menos também na mesma época. Então, esses novos artistas, né, gostando de trabalhar mais com as cores, acabam chamando atenção e vão formar esse movimento. O orfismo, que é considerado um dos primeiros movimentos de transição da arte abstrata. Não é necessariamente uma arte abstrata, a gente vai ver aqui alguns exemplos. Mas, sem dúvida nenhuma, já está flertando com isso. Os nomes mais importantes são o Robert Delaunay, o Fernand Léger. O Léger, a gente já viu ele aqui em outros movimentos, ele vai transitar em vários estilos artísticos, não apenas no orfismo, mas também no cubismo, enfim. Temos o Francis Picabia, que também é outro exemplo de artista muito versátil, você vai encontrar obras dele em vários movimentos separados. E tem o František Kupka. O Kupka, junto com o Kandinsky e o próprio Delaunay, são considerados os três precursores da arte abstrata. Os trabalhos do Kupka, por exemplo, aqui, daquele que vos fala, eu sou fascinado nos quadros deles. Eu, se eu pudesse, né, teria réplica deles em cada parede lá de casa. Eu acho simplesmente maravilhoso. Separei alguns aí, a gente vai ver daqui a pouquinho. Aqui, nesse slide, a gente tem aí a Catedral de 1913 dele. Dá para ver que parece, a princípio, uma arte abstrata, né? Mas, como o próprio nome já indica, é uma representação de vitrais de uma catedral. Depois que você vê o nome e olha um pouquinho inclinado, você realmente começa a ver as janelas de uma catedral. Eu acho esse quadro simplesmente maravilhoso. Esse contraste de cores dá a nítida impressão de que a luz está passando. É simplesmente é sensacional. Eu sou suspeito para falar. O outro movimento também muito interessante, que é o caso do vorticismo, esse nome é fruto de uma elaborada tese intelectual do escritor Ezra Pound, que é considerado um dos maiores poetas ali, escritores do começo do século XX também, morava em Paris, e ele vai ser, vamos dizer, o tutor intelectual desse movimento. E num dos vários textos onde ele estava, por exemplo, analisando o futurismo, ao comparar o futurismo à obra dessa nova geração de artistas, ele vai dizer que enquanto o futurismo representava a imagem em movimento, o vorticismo apresentava a imagem num turbilhão, formando um vórtice. E a partir daí, ele mesmo deu o nome de vorticismo. Então você vai encontrar essas origens nos textos do Ezra Pound sobre os movimentos de vanguarda. O nome pegou, ele criou esse nome vorticismo e acabou pegando. Dentro das artes plásticas, né, o vorticismo vai ter
uma influência muito forte da arte cubista e do futurista, óbvio, acabei de falar aqui agora, e a gente vai ter aí os seus principais expoentes, né? Vai ser o Wyndham Lewis, talvez o maior de todos, William Roberts, o Edward Wadsworth, Frederick Etchells e David Bomberg. São artistas de origem inglesa que tiveram seus trabalhos divulgados pela Europa e que vão ter uma grande influência. Uma coisa bacana também do vorticismo é que eles vão fundar uma revista chamada Blast, que vai ser editada pelo Lewis, e ela vai ser revolucionária em alguns aspectos, não só na linguagem, como também na tipografia. A Blast ela vai acabar tendo uma repercussão para além da arte, e vai inclusive chegar no meio da indústria gráfica. Eu tenho até ali, mais à frente, uma imagem da capa da segunda edição. E o próprio vorticismo, também flertando muito com o abstracionismo, né, assim como o orfismo, vai ter influências imensas, né, no suprematismo e no destige, que nós vamos ver nas próximas aulas, inclusive na própria Bauhaus, que também vai ser assunto nosso de uma aula mais à frente. Vamos para a parte que eu mais gosto das aulas, que é ver quadros, imagens, esculturas, para a gente poder sentir do que os textos tanto falam. Separei aí três exemplos de orfismo para que a gente possa tentar perceber um pouco as suas principais características. Vai ter momento que você vai ficar pensando, poxa, mas o orfismo, pô, isso aí não parece um pouco com o cubismo, não parece um pouco aí, sei lá, com o expressionismo? Gente, isso vai acontecer, isso é normal. Muitas vezes, como eu já comentei aqui antes, uma obra ela é classificada, com às vezes dois estilos diferentes, quer dizer, então não fica muito preocupado com isso não, porque os próprios artistas mesmo nunca gostam de ser rotulados como pertencentes a um estilo, né? Tem artistas que ficam a vida inteira brigando com crítico de arte por causa disso. Então, a gente tenta perceber algumas características básicas, a gente tenta ver quem é o artista, quando que ele pintou, aonde que ele estava morando, quem que influenciou ele, o que que ele falou sobre aquele quadro, aquela escultura, quando ele fez. E a partir dessas várias informações, quando, onde, quem, porquê, como, assim a gente vai juntando informações e vai, de maneira bem humana, né, ou seja, também com falhas, classificando um artista, a obra, de acordo com o tempo. Mas, né, não se preocupa muito com isso. Se você fala assim, ah, poxa, mas eu não estou entendendo, eu achei que esse quadro era cubista e agora eu descobri que ele é orfismo. Pô, vamos lembrar que o próprio orfismo foi chamado de cubismo órfico. Então, quer dizer, isso não está errado. Isso não está errado. Você só está, talvez, citando uma referência diferente da outra pessoa. Então, não fica muito preocupado com isso, não. Bom, nós temos aqui três exemplos, né, que eu separei. O primeiro aqui, o Madame Kubka, Entre Verticais, de 1911. Eu tenho hora que me recuso a acreditar que esse quadro seja de 1911. Está aí essas cores, essas linhas verticais, e você vê claramente o rosto de uma mulher no meio delas. Esse quadro está no MoMA de Nova York, né, talvez um dos museus de arte moderna mais importantes do mundo. E eu, né, um caso pessoal meu, quando eu tive lá, eu fiquei uns 15 minutos parado na frente desse quadro. Minha mulher ficou até me cutucando, falou, vambora, que a gente tem que ver outras coisas, né? Mas eu sou hipnotizado pelos trabalhos do Kubka, então eu acho isso maravilhoso, né? Como eu já disse, tem hora que não dá para acreditar que esse quadro é de 1911, de tão, vamos dizer assim, moderno, né, de tão contemporâneo que ele é. Do lado aqui a gente tem a Danças da Primavera, do Picabia, também esse quadro ele é muito influente, né? Ele mostra uma dança dentro, né? Dá para ver ali alguns corpos, né? Os dois rostos, um próximo do outro, parece que estão dando as mãos no meio de uma vegetação, é obviamente que as cores são totalmente arbitrárias, e você vê claramente uma influência fortíssima do cubismo aí. É um quadro também muito representativo desse movimento. E do lado, o Léger, que como eu falei, aparecem vários movimentos e estilos diferentes. Está aí a chamada Mulher em Azul, de 1912, que é considerado um dos primeiros quadros do orfismo, né? Tem alguns autores que dizem que quando o Apollinaire estava propondo o nome, ele estava pensando exatamente nesse quadro. Aqui quatro exemplos de orfismo, e dá para ver como que o orfismo é colorido, como que ele é alegre, né? Como que ele é lírico. E como que ele é sonoro também. Tem aquele texto, aquele livro que eu indiquei para vocês logo no começo do curso,
Isso é Arte, do Will Gompertz. Ele desenvolve um argumento muito interessante, baseado nos trabalhos do Kandinsky e também do Delaunay, falando que o orfismo, em alguns momentos, ele tenta representar o som, ele tenta representar a música, as ondas sonoras, né? Ele estava muito influenciado pelos os compositores líricos do começo do século XX, e então é uma tentativa de representar, né, essas ondas, esse som, essa vibração através de pinturas. E o Robert Delaunay talvez seja o que vai representar isso de maneira mais efetiva. Uma outra coisa interessante também do orfismo é que você já começa a ver quadros utilizando outras formas, para além do quadrado, do retângulo. Até então, né, milênios e milênios de pinturas, a gente sempre está vendo o desenho dentro de um quadro, né? E quase sempre o espaço é de quatro lados, de preferência perpendiculares. Agora não, aqui você já começa a ver quadros ovais, quadros redondos, né? A gente tem aqui o contraste simultâneo, sol e luva, do Delaunay. A imagem que abriu essa sessão, lá naquele slide lá de cima, né, onde eu coloco caminhos para a arte abstrata, também é um quadro chamado Contrastes Simultâneos, também, só que sem o nome Sol e Lua, do Delaunay, que é também considerado um dos primeiros quadros aí do orfismo. Temos aqui o Auguste Mack, Formas Coloridas, né? O Auguste Mack, ele também aparece muito no expressionismo, só que, como a gente mostrou da outra vez, ele faz parte daquele grupo O Cavalo Azul, e também a sua pintura é bem mais leve, né? bem mais lírica, né? Agora eu vou ficar usando esse termo o tempo inteiro aqui, do que, por exemplo, o próprio expressionismo que a gente tinha visto na aula anterior. Temos o Leopold Sauvage, né? Também esse ritmo colorido, também, você está vendo, ritmo, né? Ondas, lá de novo, né? O ritmo, alegria de viver, do Delaunay, né? Então eles tinham essa vontade, né, de representar o som. Do mesmo jeito que o futurismo queria representar o movimento, o orfismo, de certa maneira, vai representar as ondas sonoras. Continuando, o vorticismo, algumas imagens também bastante importantes no movimento. Temos ali um quadro da Ellen Saunders, que eu comentei no slide anterior, o Cânone, de 1915, também uma obra, né? Não dá para negar que seja uma obra abstrata, ainda que não fosse esse o foco do movimento, ainda, totalmente. Temos do lado ali o Banho de Lama, do David Bomberg, também um quadro que sempre aparece aí como um belo exemplo do chamado vorticismo. Ali a capa da segunda edição da Blast, né? Como eu falei, ela vai ter uma influência para além das artes, ela vai ter uma influência muito grande no seu material tipográfico, na maneira de fazer o texto, de representar os artigos. A influência, ela vai, infelizmente, a revista vai ter apenas dois números, mas ela até hoje é citada como uma das obras mais importantes ali do início do século XX, estaria essa edição de 1915, pela influência que ela teve nas décadas seguintes. Temos um outro quadro também do Edward Wadsworth, que eu já citei antes, né? O porto, né? Aí dá para ver, parece mesmo uma foto de vista, né, de satélite, né, que é um porto, a representação dele. Temos ali também paisagem, outro quadro dele interessante, que parece também um quadro cubista, né? Mas a gente vê também essa questão das cores, né? E a própria da onde que veio essa pintura, né? De quando, quem, e quem que essa pessoa estava participando, de qual movimento ela estava participando. Mas a influência do cubismo, vocês podem perceber que ela é imensa. O pintor russo Kazimir Malevich foi membro do grupo Cauda de Burro, que era a ala mais radical do grupo Valete de Ouros, que já discutimos na aula passada. O Malevich e o grupo dele tinham muita influência do chamado cubofuturismo, que, como o próprio nome já indica, é a influência dos dois movimentos de vanguarda europeus ocidentais é imenso.
Isso mais ou menos até 1913, quando ele e outros artistas do grupo dele começam a se dedicar para uma arte mais geométrica, cada vez mais geometrizada, isolada de qualquer valor externo ou figurativo. Vai ser finalmente em 1915, em São Petersburgo, na época chamada Petrogrado, que vai acontecer, que ele vai organizar, a chamada a última exibição de pinturas futuristas, 0,10. Esse nome, totalmente alternativo e também até bem-humorado, vai ser considerado uma das exposições mais importantes da história, porque não só vai formalizar o movimento chamado suprematismo, como também vai começar a abrir espaço para os próximos artistas de vanguarda russo, que irão constituir o chamado construtivismo. Mas isso nós vamos ver daqui a pouco. Esse nome, a última exibição de pinturas futuristas, já mostra bem a irreverência do grupo, e tem esse 0,10, que tem um simbolismo por trás desse número. O zero, no caso, é que é uma arte totalmente nova, totalmente desvinculada de qualquer origem tradicional, e aquilo que eles vão entender como uma arte totalmente pura. Eu vou falar disso daqui a pouco. E esse 0,10, no caso 10, é que inicialmente seriam 10 artistas que iriam expor nessa exposição. Mas, por ironia do destino, acabou sendo 14 artistas. Dentre eles, inclusive, construtivistas. Essa exposição é considerada a certidão de nascimento da arte abstrata, porque foi nela onde, pela primeira vez, uma exposição praticamente voltada para a arte abstrata, onde todas as obras eram basicamente expressas por figuras geométricas, círculos, retângulos, triângulos, quadrados, em disposições aleatórias ou alinhadas horizontalmente ou verticalmente, e não necessariamente monocromática, tinha quadros com bastante cores, mas também se destacou muito essa presença monocromática entre branco, escuro e cinzas, né? Aí no slide tem uma foto de uma das salas onde teve essa exposição, né, organizada pelo Malevich. Esses aí são praticamente quadros só do Malevich, e eu quero que vocês prestem atenção naquele quadro lá que está no canto, né? Até na própria exposição do quadro, no canto, isso já é também considerado um escândalo para a época. Vou falar um pouquinho mais sobre essas obras daqui a pouquinho, mas preste atenção nelas e principalmente naquele cantinho lá do alto, onde tem um quadro suspenso. Nós já comentamos aqui um pouco sobre o Kandinsky, iremos falar muito dele mais à frente, mas aqui eu cito mais uma vez o Kandinsky, porque tanto ele como o Malevich acreditavam que a arte poderia ser uma arte pura. Obviamente que os objetivos dele serão diferentes, o Kandinsky vai ter uma arte muito colorida, muito dinâmica, muito voltada para as emoções, o Malevich não, ele vai fazer uma arte que ele mesmo vai chamar de suprema. É daí, inclusive, que vem o nome de suprematismo. Essa arte que o Malevich vai defender, de uma arte pura, é que ele vai dizer que essa arte não tem que ter nenhuma ligação com o mundo real, com o mundo das aparências, com o mundo visível. Então ele vai buscar coisas totalmente artificiais, criadas pelo homem, no caso, pelo artista. E para ele, as figuras geométricas puras são perfeitas porque elas não são encontradas na natureza, pelo menos não na natureza visível. O quadrado, o triângulo, os ângulos, tudo isso é arbitrário. Então ele vai encarar a arte como algo totalmente abstrato, que é aquilo que o artista cria a partir da sua própria vontade. É uma arte fora de qualquer influência externa, é uma arte sem nenhuma objetividade, sem nenhuma utilidade, vamos dizer assim, onde ela vai ser totalmente pura. Inclusive o Malevich tinha uns textos muito interessantes que falavam de uma arte cósmica, de uma arte que está acima da própria Terra, que ela viria de uma pureza universal, né? Chega a ter momentos até um pouco esotéricos, as ideias do Malevich. E ele vai fazer isso de uma maneira bastante radical, né? A gente tem ali o chamado Quadro Negro, de 1915, que é um dos quadros mais polêmicos da história da arte. O que é o Quadro Negro? É um quadrado branco com um quadrado negro centralizado nele. Obviamente que muita gente pode dizer que isso é uma grande bobagem, uma enganação, uma picaretagem, uma piada, mas a verdade era o Malevich exatamente exigindo do observador algo que a arte tradicional nunca exigiu do observador. Eu já falei sobre isso antes. A arte moderna tem essa característica, ela exige do observador uma participação muito grande na construção
da própria arte moderna. Só que ninguém tinha chegado a um nível tão grande quanto ele agora. Né? O suprematismo vai influenciar muito o dadaísmo, a gente vai ver isso também numa próxima aula, mas onde ele vai começar a questionar tudo, inclusive o que, que é arte. Então, quando o Malevich coloca esse quadrado negro em cima de um quadrado branco e começa a propor, obviamente, que tem toda uma argumentação intelectual por trás disso, ele está querendo exigir do observador a sua participação. Isso é arte? Por que, que não é arte? Existe algum lugar na natureza onde tem um quadrado branco e um quadrado negro? Aonde você encontra isso? Alguém já fez isso antes? A arte, gente, ela trabalha com originalidade, ela trabalha com ineditismo, né? E trabalha com essa perspectiva intelectual. Então é muito fácil fazer, mas qualquer um pode fazer isso. Tudo bem, mas ele foi o primeiro a fazer. E ele tinha uma argumentação para isso. É por isso que a arte ela valoriza tanto essas coisas. A arte não valoriza se o quadro é bonito ou se ele é feio. A arte valoriza o que esse quadro está trazendo de novo. E esse quadro negro é algo completamente novo. Ninguém nunca tinha chegado tão longe quanto o Casimir Malevich. E ao mesmo tempo que você fala que ele foi longe demais, quando você olha, o que é o longe dele? É um quadrado negro. Então, vocês estão percebendo como é que isso é interessante? Ele vai longe demais na arte quando? Quando ele usa as formas mais básicas, as formas mais simples, as cores mais simples, o preto e o branco, a ausência de todas as cores e o somatório de todas elas, que é o preto e o branco. Então, está aí a grande sacada do Malevich, né? A arte suprema é aquela arte, ao mesmo tempo, básica, artificial, criada pelo homem, mas também com as formas mais elementares possíveis. Isso é a grande genialidade da arte. Então o suprematismo vem trazer isso. Obviamente que nem todo mundo vai fazer a mesma coisa que o Malevich vai fazer. O próprio Malevich também vai fazer coisas diferentes, né? Temos aí um quadro da Olga Rosanova, que você vê já bastante cores, né? Tem uma riqueza visual muito maior do que a do Malevich. E essa arte, ela vai, como eu já disse, ela vai influenciar muita gente daqui para frente, muitos movimentos daqui para frente. Como a Revolução de 1918, a Revolução Russa, o suprematismo foi bem acolhido, né, porque era também uma coisa nova que rompia com o passado. Os bolcheviques encararam essa modernidade do suprematismo como um aliado para o movimento socialista que estava ali, né, tomando o poder na Rússia, na União Soviética, e viu que ela teria possibilidades, né, não só de defender questões ideológicas, como também e didáticas e até publicitárias. A gente vai ver isso mais no construtivismo. O manifesto do movimento, assim, considerado oficial, né, é o chamado do cubismo ao suprematismo, ele vai ser escrito só em 1925 pelo Malevich junto com o poeta Mayakovsky. O Mayakovsky vai aparecer também na próxima sessão dessa aula. E nele, o suprematismo estava definido como a supremacia do puro sentimento. Seus principais expoentes foram, que eu já falei muito dele aqui, né, o Malevich, tem a Alexandra Exter, a Lyubov Popova, a Olga Rosanova, a Nadezhda Udotsova, o El Lisitsky, que eu vou falar muito dele também depois, e o Ivan Puni, né? Também às vezes aparece o nome dele aí, Jean Puni, né? Por conta da presença dele na França. Prestem uma atenção numa coisa daqui para frente que eu acho que vale muito a pena dizer. Todos esses movimentos artísticos russos que a gente já viu, está vendo agora o suprematismo, vimos antes o raionismo e o valete de ouros, e vamos ver no construtivismo a presença maciça de mulheres. Isso é muito interessante, isso merece uma atenção especial. Nós vimos vários movimentos de vanguardas europeus anteriormente, e a maioria esmagadora era de homens. Lógico que tinha uma mulher ou outra aqui que participava, que, né, frequentava o meio, mas são poucas mulheres artistas que se destacaram nos movimentos que até então eu citei aqui. A gente vê lá no vorticismo, tem um pouquinho lá no impressionismo, mas é muito pouco. Quando você vai para a Rússia, para o leste europeu, você vê que a presença das mulheres é maciça, muito maior. Por que que seria isso? Né? Tem várias teorias. Dizer talvez que a sociedade russa fosse menos machista que a sociedade ocidental, eu acho um pouco forçado, porque a Rússia era uma sociedade extremamente conservadora e tradicional até ali meados do século XX. Agora, você pode talvez argumentar que essa vanguarda russa, que essa nova geração de artistas e pensadores, exatamente por querer romper esse passado, era muito mais aberta e, nesse sentido, era muito mais avant-garde do que os europeus ocidentais. Então, talvez essa geração russa, soviética, via o papel da mulher muito mais ativo na sociedade do que a sociedade europeia tradicional.
E a gente vê isso também no próprio movimento socialista, nos movimentos feministas socialistas, que, né, foram muito mais presentes, pelo menos naquele início ali na Rússia, do que qualquer momento anterior que a gente tenha visto naquele país. Então, eu acho que é um tema que merece até um estudo mais aprofundado, de tentar entender por que que no leste europeu as mulheres tiveram tanto mais espaço na arte do que, por exemplo, na Europa Ocidental. Aqui segue mais alguma seleção de obras suprematistas. Vemos aqui, né, muitas obras tinham o mesmo título, suprematismo, e às vezes suprematismo com o número, ou suprematismo com a data, ou composição suprematista. Né? Nesse ponto, os suprematistas, eles não eram muito, vamos dizer assim, criativos em títulos. Né? Temos aí um suprematismo do Malevich, você já vê que ele também usava formas coloridas, né? E não apenas alinhadas verticalmente, horizontalmente, também gostava de ângulos. Né? A gente tem ali um exemplo da Lyubov Popova, uma mulher que vai aparecer muito no construtivismo daqui a pouco, vou falar bastante dela. Tem aí, né, chamada composição linear também. Você vê a utilização de esquadros e compassos na produção dessa obra. Temos ali a chamada o Prom do El Lisitsky, né, que é o Lazar Lisitsky, que é um dos artistas mais interessantes da Rússia naquele momento. O Lisitsky, ele aparece no suprematismo, vai ser muito presente no construtivismo. A gente vai ver daqui a pouco sobre isso. O Lisitsky, que era arquiteto, artista, designer, enfim, uma riqueza muito grande de atuações, assim como a Popova. E ele fez vários trabalhos com esse nome Prom, que é uma sigla, né, formada com as iniciais de uma frase em russo, que significa assim, projetos para afirmação de uma arte nova, né, projetos de afirmação de uma arte, de algo novo. Então, Prom é um acrônimo, né? É uma palavra formada por iniciais de uma frase de origem russa. Então, tem vários Proms, vários quadros com esse mesmo número, com esse mesmo nome, e às vezes aparecendo numerações ao lado. Aí você vê aí um desenho de um plano, um cubo suspenso, parece que girando, com duas curvas delimitando ele, né? Como eu falei, o Lisitsky, ele era engenheiro e arquiteto, então dá para ver claramente a presença dele. Ele está transformando o desenho técnico, o desenho geométrico, em arte. Isso também é uma coisa interessante, é uma novidade. O outro movimento russo de vanguarda, que também vai entrar aí pelo mundo abstrato, mas que vai ter um desdobramento, de certo modo, muito maior, vai ser o construtivismo. O construtivismo, como o próprio nome já diz, né, parte de uma ideia de uma arte que é construída através da ação do artista, mas desta vez ligado ao mundo em que ele vive. O construtivismo é uma arte ligada à sociedade. Diferente do suprematismo, que tinha uma visão pura, né, de certo modo até separada do mundo real, o construtivismo não, é uma arte voltada para a educação, para o discurso ideológico e para a sua utilização prática, no dia a dia. Então, o construtivismo, a gente vai ver ele na pintura, na escultura, na arquitetura, no urbanismo, cinema, teatro, fotografia, publicidade, vestuário, mobiliário, design industrial e nas letras. Então, você vai encontrar o construtivismo em praticamente todas as formas artísticas, estéticas, que a gente pode imaginar. Então, o construtivismo, ele vai ter uma origem muito forte no cubo futurismo, assim como o suprematismo, mas ele vai para outro caminho. Ele vai ser uma arte que vai ter um papel social claramente, claramente defendido. Né? Olha, nós temos uma arte que nós temos que mudar o mundo. E não por acaso o construtivismo vai estar muito alinhado ao movimento socialista. E a partir de 1918, com a Revolução Bolchevique, tanto o suprematismo, mas principalmente o construtivismo, se transformaram em artes, vamos dizer assim, oficiais do novo regime. O papel de propaganda e também de conscientização e de orientação e de proselitismo do construtivismo vai aparecer claramente, a gente vai ver aí depois nas imagens. Então, como eu estava falando, né, esses movimentos de vanguarda russo, eles têm uma origem muito parecida, né? Todos eles nascem ali daqueles grupos iniciais de vanguarda, a partir do raionismo, e não por acaso os dois grupos estavam naquela mesma exposição, naquela célebre exposição, a última exibição de pinturas futuristas, que eu já citei
antes organizada pelo Malevich. Isso. Então, enquanto o Malevich chocava o mundo com as suas formas geométricas puras, básicas, do outro lado, o outro grupo já propunha uma arte também, uma presença abstrata bastante forte, mas com uma ligação muito maior do mundo real. Tá vendo essa imagem aí, contra-relevo de esquina? Essa imagem é uma escultura, né? uma instalação do Vladimir Tatlin, ou Tatlin, né? Eu já vi gente falar Tatlin, já vi gente falar Tatlin, sinceramente, né? Aportuguesamento de nome russo, então, né? Me desculpa aí se a pronúncia não agradar. O Tatlin, ele faz essa instalação e tá vendo que ela tá posicionada num canto. É interessante essa obra, que ao mesmo tempo que ela é uma escultura, você não pode dar a volta em torno dela, como normalmente se dá, mas também ela não é chapada na parede, né? Ela está presa no canto, então ela dá uma ideia de profundidade, ela dá uma ideia de 3D. Ela está presa numa parede, presa na outra e tem uma inclinação ali. E isso é muito revolucionário para a época, ninguém tinha feito nada parecido com isso. E esse canto vai ser um dos cantos mais polêmicos da história da arte, porque lembra que eu falei com vocês prestarem atenção naquela foto lá da exposição onde estava o quadro do Malevich pendurado também no canto? Pois é, esse canto foi o culpado por uma briga física entre os dois. Tanto o Tatlin, quanto o Malevich saíram no pau, de verdade. Trocaram tapas e pontapés aí por conta disso aí. Eles eram membros de uma mesma vanguarda artística, tinham influências muito parecidas, tinham visões da arte bem diferentes, que eu já citei aqui, já falei com vocês isso. Enquanto o Malevich tinha uma ideia de uma arte pura, fora do mundo real e desvinculada, né, das questões mundanas, a gente tem aqui o Vladimir Tatlin falando não, que a arte tem que ser ligada para o povo, para modificar a cabeça das pessoas, para construir um novo mundo, né, para ter um papel social importantíssimo. Eles saíram no tapa, porque o Tatlin acusava o Malevich de ter botado aquele quadro no canto só para provocar ele, porque a obra dele, né, que a gente está vendo aí, só faz sentido se for colocado num canto. Já aquele quadro do Malevich poderia ser colocado na parede sem grandes prejuízos para a proposta intelectual dele. O fato é que esses grupos, né, ainda que rivais, acabaram contribuindo para a formação dos dois principais movimentos de arte, não só da Rússia, mas como do mundo. Então, a gente pode ver aí, né, que o construtivismo ele tinha uma influência muito grande do futurismo, então eles glorificavam muito essa questão da modernidade, das máquinas, da indústria, da construção, né, utiliza muito isso, material ferro, metal, concreto, né, tem toda essa ideia de algo urbano e construído, né, talvez até para romper com aquele passado semi-feudal que a Rússia czarista ainda vivia, né, naquele período. Essa, a Rússia bolchevique pós-revolução se apresentava como uma Rússia em processo de modernização, uma Rússia em progresso, né, progressista. Então o construtivismo vai ter tudo a ver com essa ideologia. E embaixo a gente tem aí uma escultura também muito famosa, ela aparece sempre em livros e sites, né, de construtivismo, que é um monumento, que também feito pelo Vladimir Tatlin, sobre o monumento da Terceira Internacional Socialista, que acontece lá em 1919, talvez uma das mais famosas de todas, onde pessoas do mundo inteiro, do movimento socialista, se reuniram lá para debater os rumos do socialismo daqui para frente, depois da vitoriosa Revolução de 1918. E isso era logo na entrada do saguão, da onde estava sendo feita a reunião. Então, isso acabou se transformando não apenas em um grande símbolo do construtivismo, mas também acabou se transformando em um grande símbolo do socialismo. Essa escultura que é uma curva logarítmica em progressão, né, em ascensão, sendo utilizada, né, sobre estruturas metálicas, né, dando toda aquela visão de modernidade. Tem aí uma referência até, talvez, à Torre Eiffel, que a gente falou lá naquela aula anterior sobre aquela visão do mundo cada vez mais industrializado, moderno, né? Então a gente vê aí a presença, né, do construtivismo, que com o tempo, a partir da década de 20, vai acabar tendo uma presença muito maior do que o suprematismo. Vamos seguir aí. Seguindo aí a linha histórica do construtivismo, depois nós vamos ver as imagens. A partir da década de 30, por conta do stalinismo e das transformações políticas que começaram a ocorrer a partir dali, o construtivismo foi perdendo espaço e ganhou espaço o realismo socialista, que a gente vai ver numa aula mais à frente,
por ter características estéticas muito mais triunfantes do que o construtivismo. O construtivismo, sem dúvida nenhuma, era uma arte mais intelectualizada. O realismo socialista vai ser uma arte mais simples, exatamente por ter uma característica bastante figurativa e muito triunfante, que era exatamente aquilo que o stalinismo estava querendo como propaganda oficial do governo. Então, apesar do construtivismo ter perdido espaço a partir da década de 30 na União Soviética, a expansão foi global e atinge até os dias atuais. Como eu comentei, o construtivismo pega todas as expressões estéticas que a gente pode enumerar nessa época, e ele vai acabar criando uma linguagem de comunicação de massa que vai ser uma das mais influentes do século XX. E não só na comunicação de massa, mas também no próprio design industrial. Até hoje a gente encontra peças publicitárias e projetos com inspiração construtivista. E embaixo ali eu fiz uma lista de alguns nomes, são muitos nomes, não só apenas russos, tem muitas pessoas também de outros países que adotaram o construtivismo, A gente tem o leste europeu, húngaros, búlgaros, ucranianos, não apenas russos, E temos também alguns alemães, então, o construtivismo, como eu disse, vai ter um alcance global muito grande. Temos aqui algumas imagens que eu acho que vale a pena citar. Temos ali um projeto urbano bem moderno, bem idealizado, parece um quadro de ficção científica, do Yakov Chernikov. Tem muita coisa dele na internet, tem desenhos maravilhosos dele, parece que saíram de filmes de ficção científica de agora, do começo do século XXI. E prédios, áreas públicas, projetos urbanísticos, muito interessante. Tem hora que mistura até um pouco de fantasia com realidade. Para quem gosta de ficção científica, como eu, por exemplo, o Yakov Chernikov é uma referência quase que constante. Embaixo a gente tem dois cartazes que mostram muito bem essa característica do construtivismo, de várias técnicas que ele foram desenvolvendo. O construtivismo ele vai trabalhar muito com a questão de fotografia e com a colagem de imagens, e de imagens sobrepostas. A gente tem aí um cartaz da Valentina Kulagina, A Estrada para Outubro, mostra lá aqueles rapazes ali em marcha, botando a data de 1905. Aquela em 1905 ali é referente à revolta dos soviéticos acontecida em São Petersburgo, em 1905, que foi considerado um movimento precursor da futura revolta, Revolução de 1918. E tem também referências à questão do encouraçado Potemkin, que eu vou falar dele daqui a pouquinho também, que aconteceu nesse ano. Esse ano foi muito importante para se configurar o início ali de uma movimentação dos trabalhadores, dos sovietes na antiga Rússia. E do lado a gente tem um cartaz de uma exposição russa da União Soviética. Muita gente fala assim, mas exposição russa na União Soviética, mas não é tudo a mesma coisa? Não, gente, vamos lembrar que a União Soviética é a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. São várias pequenas repúblicas, algumas grandes, Dentre elas, a principal delas, a Rússia, mas a gente tinha lá o Cazaquistão, que é grande, o Azerbaijão, a Ucrânia, e outras menores, como a Letônia, a Estônia, a Lituânia, a Bielorrússia, Geórgia, enfim, são várias repúblicas. Então, isso era uma exposição russa na União Soviética, exposição de produtos industriais. E esses são cartazes do Leo Lizitsky, que eu já tinha citado no slide anterior, no módulo anterior, falando sobre o suprematismo, O Leo Lizitsky, como eu falei, ele tem uma rama de atuações enormes, que vai desde a escultura até passando pelo mobiliário e peças publicitárias e desenhos, projetos urbanísticos e por aí vai. Essa aula de construtivismo foi uma das que deu mais trabalho para mim, porque eu gosto muito desse estilo, eu acho ele rico demais, ele traz muita novidade, e na hora de escolher o que colocar e o que não colocar, sempre dá um grande trabalho. Então a gente vai ver muitas imagens ainda, tá só começando. Tem aí quatro imagens, uma delas muito representativa, que é um grande símbolo do construtivismo, que é esse Bata os Brancos com a Cunha Vermelha, do Leo Lizitsky, mais uma vez está ele aí, ele vai aparecer várias vezes, que é quase um desenho, quase que suprematista, que mostra ali uma cunha vermelha perfurando um círculo branco, e aí isso é obviamente uma referência ao exército vermelho vencendo o exército branco dos cossacos na toda aquela guerra civil que aconteceu na Rússia, na União Soviética, logo depois da Revolução de 1918.
Então, a vitória do Exército Vermelho contra o Exército Cosaco está aí representada de maneira simbólica através de elementos que compõem aí um belo exemplo de cartaz ideológico, político, do construtivismo. Temos ali do lado um cartaz com montagens, né, com fotografias e colagens, né, envolvendo Marx, o Lenin, né, mais uma vez, né, um outro lema. Como eu falei, o construtivismo é uma arte muito ideológica, né? Sem uma teoria revolucionária não há movimento revolucionário, é o que está escrito ali em russo no cartaz, o cartaz do Gustav Klutsky. Embaixo tem um projeto do Vladimir Tatlin, que eu já falei antes, que é um projeto de aeroplano, né? De um ornitóptero planador. A gente, né, provavelmente aquilo não deu muito certo, mas ele chegou a fazer projetos nessa área, é interessante. Tem uma influência ali grande do trabalho do Leonardo da Vinci, né? Principalmente aquela estrutura de asas ali, tentando, de certa maneira, basear na anatomia dos animais. Né? Muito interessante essa obra. Isso aí é uma réplica feita nos anos 90. E ali do lado, um quadro abstrato do Alexander Rodchenko, que vai ser talvez um dos maiores artistas construtivistas, junto com o Tatlin e o Elitzitsky, porque o Rodchenko também tinha uma presença fortíssima, não apenas na pintura, mas na confecção de cartazes e na fotografia. Né? Ele vai ser um cara que também é quase que um sinônimo de construtivismo, né? O Alexander Rodchenko. Nesse slide aí, é praticamente imagens do Alexander Rodchenko, que eu acabei de falar dele, e temos aí também duas imagens da Lyubov Popova. Vou começar com aquelas duas embaixo, na esquerda, que é um cenário e um vestuário para uma peça de teatro, o Magnífico Corno, de Fernand Crommelin, de 1922. A Lyubov Popova, que também já tinha uma presença, né, no suprematismo, ela trabalhou durante muito tempo também como designer, não só de teatro, né, de cenários, mas também trabalhou na indústria têxtil. Então ela tem muitos projetos de uniformes e de fantasias, né, tanto para a parte artística como para a parte laboral. Por exemplo, aí você vê que tem projetos de roupas para o trabalho, para a educação física, para fantasias, para peças, enfim. A Popova, ela tinha um trabalho bem forte também nas artes plásticas, mostra uma característica interessante dos artistas construtivistas, que é essa multipossibilidades, né? Não é apenas pintora, né? Não é apenas design de roupas. E talvez o maior exemplo de todos eles, junto com o Elitzitsky, seja o Alexander Rodchenko. Está ali várias imagens. Temos ali duas capas de livro que ele fez para o poeta russo, o Vladimir Mayakovsky, né? O primeiro quadro ali, o primeiro capa, né? Sobre isso, e de 1922, e depois do lado Sorrisos, né? São dois livros de poemas do Mayakovsky. A gente tem ali também dois cartazes, né, dos filmes do Sergei Eisenstein, O Encouraçado Potemkin, que é talvez um dos maiores exemplos de cinema de vanguarda do século XX. É um filme importantíssimo, para qualquer pessoa que se interessa por cinema conhece esse filme, ou já assistiu esse filme. A influência do Encouraçado Potemkin em todos os sentidos do cinema é incomensurável. E temos ali dois cartazes feitos pelo Rodchenko, né? Mostra a famosa escadaria do carrinho de bebê descendo. Inclusive essa cena, ela vive aparecendo em outras obras como referência. Aquele filme norte-americano Os Intocáveis tem uma cena muito bacana, uma estação de trem em Chicago, onde mostra um carrinho de bebê descendo a escadaria no meio de um tiroteio. Isso tudo é uma referência direta ao filme Encouraçado Potemkin, que é baseado num fato real, né, dessa revolta dos marinheiros do Encouraçado, do Sergei Eisenstein. E aqui no canto, uma das imagens também mais famosas da história da arte, que é um cartaz de uma propaganda, de uma editora, Lendis, uma editora russa de livros. Né? E esse cartaz é interessante porque ele está sempre, né, sempre aparece nas coletâneas de obras construtivistas, é uma colagem, uma montagem, em cima de uma foto do próprio Rodchenko, que está lá falando, né, livros sobre todas as... Está em russo ali, né? Livros, ela está gritando livros para todas as áreas do conhecimento. Então, quer dizer, uma editora que trabalhava com livros técnicos e acadêmicos. Mostra mais uma vez como que a propaganda e também essa característica de informação muito forte que o construtivismo dava,
oferecia, não apenas para o governo naquele momento, mas como também para outras formas de iniciativa. Vamos aí para as últimas imagens dessa aula de construtivismo e suprematismo. Temos aí alguns exemplos de arquitetura, né? Eu botei ali no cantinho ali um espaçozinho do Peter Laszlo Péri, construção espacial número 10, uma peça de metal, né? Ele já começa a trabalhar com essas imagens também, dá um pouco até de ilusão de ótica, né? Só lembrando, gente, a primeira imagem lá em cima sobre construtivismo é do Peter Laszlo Péri, que é um mausoléu em homenagem ao Lenin, que ele projetou, mas que nunca foi realizado. Então, se você tiver um pouquinho de curiosidade, volta um pouquinho o vídeo aí. Aquele primeiro slide, aquela imagem lá do construtivismo, né, da abertura dessa sessão, é um projeto de mausoléu para o Lenin, feito pelo Laszlo Péri, que está aqui embaixo, aqui com essa construção espacial 10. E essa peça metálica aí, em ângulo, né, e que, como eu falei, ela parece que é tridimensional, parece da ilusão de ótica, né? Eu acho muito bacana essa peça. Mas aí do lado, em cima, a gente tem exemplo de arquitetura construtivista. Como eu falei, o construtivismo pega tudo. E a arquitetura construtivista é muito presente, não só no leste europeu, mas no mundo inteiro. O modernismo que a gente vai ver dali para frente bebe muito dessa água do construtivismo. A gente tem ali o Clube dos Trabalhadores, Rossakov, em Moscou, do Konstantin Melnikov, que é um grande exemplo dessa arquitetura construtivista, né? É um clube dos trabalhadores, tem toda essa simbologia também importante. Temos do lado ali o edifício Narconfim, do Moisés Ginzburg. Esse prédio, que tem uma arquitetura também bastante moderna, né? É um prédio da década de 20. A influência dele nas... A gente tem muita arquitetura moderna aqui no Brasil na década de 50, 40 e 60, e a gente vê a influência direta do construtivismo. Esse prédio, até agora, pouco tempo atrás, estava quase caindo, estava apodrecido, né? E recentemente passou por uma reforma. Essa foto aí é de depois da reforma, então ainda bem, hoje é um prédio tombado. Era um prédio de apartamentos, né? Que para a classe trabalhadora, e que serviu como modelo, né? Era um protótipo para outros prédios que foram feitos depois, e acabou se transformando quase como um paradigma, né, durante muito tempo, para muita gente. Você vai em Brasília, por exemplo, você vê vários prédios de apartamentos para as pessoas comuns, seguindo essa influência aí. Temos ali embaixo o Centro Cultural em homenagem ao Zuev, né, que é um artista soviético, russo, da ilha Golozov, que é também um grande símbolo dessa arquitetura construtivista. Esse prédio existe até hoje. Eu gosto muito dessa foto antiga porque... E tem uma carroça ali na frente também, tem uma charrete passando. Então, quer dizer, é interessante que você vê uma comunidade, né, uma sociedade que ainda usava charrete, utilizando aí uma arquitetura totalmente moderna, com estruturas metálicas, com vidro, formando paredes cilíndricas. Quer dizer, parece que são dois mundos diferentes na mesma foto. Eu gosto muito dessa foto. E do lado ali, um conceito de arranha-céu horizontal. Isso é uma fotomontagem em cima de um projeto do Lissitzky, que também... O pessoal que estuda arquitetura aí, design, é uma obra, esse projeto dele aí aparece o tempo inteiro como exemplo de possibilidades arquitetônicas, né? Como eu comentei, repito, as influências são incomensuráveis. A quantidade de prédio que a gente viu construído pelo século XX, inspirado nas obras dos construtivistas, é impressionante. Essa foto aí, como eu falei, é uma fotomontagem, ela não existe, né, de verdade, mas prédios que seguem essa filosofia arquitetônica, né, você pode encontrar aí vários momentos, inclusive aqui no Brasil.